vocês vão conhecer a minha escola. Vem comigo. Aqui a gente aprende coisas importantes com os melhores professores. Aqui é a nossa sala de leitura. Aqui a gente tem um pátio grande para fazer novas amizades e brincadeiras. Aqui temos um laboratório para fazer bolos e novas experiências. Aqui a gente tem quadra coberta. Aqui a nossa comida é preparada com muito carinho. Essa daqui é a nossa escola.